Mira que estabilizador. Es que ya puedo tener. Thank you.
pelo menos uma primeira promessa. Thank you.
tipo... E pronto, vamos só preparar a última série do dia. Amigos, companheiros, my friends, tomorrow, 10 a.m. until 10 p.m. ok? Thank you.
look. Thank you.
falar com ele. Tá, I'm like,